Olá, meu nome é Patrícia. Hoje estou aqui para homenagear o Colégio Floresta Azul pelos seus 30 anos de existência. Foram 30 anos de muitas histórias, dedicação e amor. O meu primeiro contato com o colégio foi em 1993, aos 4 anos de idade. Eu era aluna. Fiz a minha pré-escola aqui e vivi muitas experiências memoráveis. A pessoa que mais me marcou foi a professora Rosana, sem dúvidas. Foi a minha professora alfabetizadora e naquele ano nós vivenciamos a formatura, um momento muito importante para mim. Todas as vezes que me recordo daquele dia, eu sinto a mesma emoção. No dia da formatura eu fiz um juramento, que era assim: juro amar e defender o Brasil, nunca esquecer nossa escola infantil, a nossa família amar e para sempre estudar. De fato, eu nunca vou conseguir esquecer o que é o Colégio Floresta Azul. Para mim, para os meus filhos e hoje para os meus alunos. Agradeço toda a dedicação, agradeço todas as oportunidades que eu recebi aqui e, acima de tudo, por terem sido tão importantes para a minha formação quanto pessoas. Um abraço aos gestores do Colégio Floresta Azul. Espero que possamos comemorar ainda muitos anos. E um beijo, parabéns!